A gente tá indo pra Itália. É isso. Roda o vídeo. A minha blusa tá... Sempre num trem, cara, juro. Tava em Antibes já há um tempo. Gaia saiu de São Paulo. Sim, cheguei agora na Europa, gente. Beijo. Informação? Andar de costas. Anda. Nosso jeitinho. O que eu faço? Verde. Nem eu sabia qual era no seu. Vai. Ó. Ó, tá ali. Alguém com intuição. Vai. Andando. Cara, deixa eu... Eu quero olhar pra lá, não posso? Pode. Gaia veio de Porto, não. Ih, caralho. Ele está tentando muito passar umas informações. Talvez não seja a nossa vibe. Talvez não seja a nossa vibe, tá tudo bem. É sim. A gente só precisa contextualizar. Eu peguei 3 ônibus. É isso. Gaia pegou 3 ônibus. Lagos, Albufeira, Lisboa, pro aeroporto. Aí eu peguei um avião. E aí eu cheguei em Nice. E aí deixaram essa aqui comigo. Eu troquei ela pelas minhas malas. Nossa. E a gente tá vindo. E a gente tá indo de trem pra Itália encontrar o resto da galera. Estação de trem que a gente já chegou correndo. Mas os nossos vídeos já são a gente andando. Então tá bom. Então vou fazer a gente andando e correndo. A gente tá aqui. Vem comigo! Ué? Isso é por aqui? Nossa, que engraçado te encontrar aqui. Hora do lanche. Conta a situação. Talvez a gente esteja indo pro lugar errado. A gente não tem internet pra confirmar. Cadê os negócios pra mostrar? Cara, eu não consigo nem desligar o celular. Um momento muito tenso agora. Porque a gente foi olhar o ingresso, a passagem, e viu que o lugar que a gente tem que ir, eu queria estar gravando nesse momento. Não tá escrito a mesma coisa. Genuinamente. Eu só, meu Deus. A gente viu que não é o mesmo nome. Porque a gente não. A gente sabia que era Vente não sei o quê. Foi no Vente não sei o quê, mas aí eu falei. Eu fui conferir. Como é que foi? Eu fui conferir agora e eu falei, não, acho que não é o mesmo nome. Aí você falou, tá faltando um G, né? Aí a gente, tá. Ai, juro, velho. E aí a gente tá sem internet. Eu acho que é o mesmo, né? Eu acho que é o mesmo porque é muito igual. Nome em francês. Eu acho que é o mesmo porque é muito igual, mas você não você acha que é a tradução da França pra Itália o nome do lugar. Tem quase certeza. Vamos ver. Pera, deixa eu gravar. Tipo, que eu Então, estamos indo para o lugar. Eu muito nerd de achar que tava errado. Não, eu fiquei nervosa, mas acho que valeu a minha risada. Valeu. Eu achei bem engraçado. Ah, sabia que não tinha nome? Não, óbvio, a gente ia se virar. Não, a gente ia se virar. Nossa, eu tô com fome, sabia? Eu acho que não precisa fazer isso, já que pagamos, né? Por que você quer tanto fazer isso? Cara, 3? Porque não... Validar, isso aqui é pra você validar o negócio. A minha blusa tá caindo! Ai, desculpa a tremedeira. É esse? Cara, tem até vídeo da gente tentando validar, né? Agora I tried to validate.
It's not necessary because there is written the number of the train and the timetable. Thank you very much. Thank you. É o quê? Eu não entendi. Ai. Ai. Onde você quer sentar? Cuidar. Mas não né? Precisa. Bom, esse aqui não precisa. Você estava certo. Não precisa, ninguém me perguntou. Não tem um guichê, não tem nada, eu deduzo que tá tudo bem. Aí se alguém vem pra mim... Não, mas se alguém vem pra mim, eu comprei. Não tô roubando. Mas aí você não usa, você pode usar outra vez, entendeu? Ah, mas eles podem achar assim, ué, você não validou, a gente volta de confiança, que nem o mercado. Aí você... É como se você pudesse usar isso em outro momento, entendeu? Mas acho que não, aí foi isso que ela falou, porque tem a hora, né? Fica com de recordação também. Sim, claro. Wi-Fi Station. Mas dessa vez a gente vai fazer certo porque a gente não tá se locomovendo. Dei uma função chata para a Gaia fazer. Te amo! Onde que estamos? Sanremo. Não sei se esse é o tom. Caralho, mano, a gente falou sobre estar na Itália, agora a gente tá aqui. Vamos procurar uma faixa. Vamos comer agora um negocinho. A gente tem algumas horas aqui. E vamos achar. E vamos, eu quero achar um centrinho, sabe? Um negocinho assim pra conhecer. Estamos fazendo uma parada na viagem, então, como os Incas e os Maias. Sem internet. Sem mapa. Sem saber pra onde a gente vai. Em outras palavras. Espero que a gente esteja numa boa região. Em outras palavras, estação. Pronto. Gente, a gente comprou uma foto. Ai, cara, não, Tipo não vai nem assim. postar isso, porque eu tenho tanta vergonha. E deu ruim, hein? Isso é um cadeado. Será que é aqui a foto? Inserir em porta indicado. Já inseri. Cara, a gente é muito otário. A gente... Vamos embora. Não, peraí, não vamos embora não. Vamos, cara. Não, abre isso. Gente. Essa é a foto. Ai, boa, vamos tirar, vem. Estamos procurando comida. Secondo di mare. Primi di mare. Você é um gênio da localização. Eu não sei, eu só acredito, mas eu só tô indo. Ou é depois? Não, acho que é pra lá. O segundo que a gente viu, né? Eu acho que é pra lá. É aquele. Ah, é? Ah, é, do lado do marketing. Viu como é que eu não tô sabendo de nada? Tá vendo como eu não sei se eu tô aceitando? Você queria me levar pra não sei aonde, tá me levando pra um lugar que você nem conhece. É sim, pra casa tua. É o quê? Me levando pra casa tua. Cara, a gente fez um pedido no McDonald's porque a gente tá com pressa e precisa ir embora. Aí a gente pediu uma batata e uma coca. Aí a gente falou, putz, não passou o cartão. A gente fez outro pedido. O papel só tava ali, a gente não viu. Ah, é, o papel tava no negócio de sair e a gente não viu sair. Juro, cara. Juro. Estamos em outra cidade. Ai, outra cidade. A gente tava em Sanremo E agora estamos... e agora estamos... É isso, entendeu? Só desenho negativo. Parece um pouco de ar. Esse é o lugar que meu pai falou. Por quê? Que é um cara que vive aí e tem umas
coisas muito doidas. Tipo, tudo parece uma galeria de arte. Tipo, coisas assim. Obra de arte. Dá pra fazer um vídeo só disso, né? Antisistema y no gusta de las reglas, no gusta de obedecer. Sí, sí. Aí ele foi criando ali esse espaço dele. Aquí él ocupa, él no pertenece a él, él ocupa, es un ocupa. Aham. Ocupación, ocupó. Todo el mundo en el village está contra él. Ah, mas aí a gente pode entrar aqui normal. Sí, Caramba, yo ya vine 3 veces. que legal. Tem um nome aqui? Y si quieres la barca. Se a gente quiser ir pra casa, como que faz? Como assim? Cara, a gente saltou num terminal de trem que tava fechado, no meio do nada. Aí o cara avisou pra gente que a gente tava no lugar errado. E aí A gente tentou abrir as portas, todas elas e aí a gente trancadas. tava dentro de um lugar que não podia estar. Ele falou, não, aqui não. E aí tinham 2 caras na porta, um carro, tipo uma van. Eu falei, legal, é agora, né? Aí a gente descobriu andando, tipo, não é um deserto, tem casa, mas A sorte é que tinha uma pessoa... é muito rodovia. E a gente no meio assim, tipo, e agora, o que a gente faz? Aí tinha um cara e a gente perguntou e aí falou que era por aqui. Eu A não sorte entendi é que porque ele tava também indo pra tava... lá. Ele tava foi indo... avisar a gente? Não, ele tava indo pro metrô também, tanto é que a família dele tava indo pro trem. A família tava indo e ele falou, não, espera, não vem por aqui porque tá fechado. Não, e assim, eu não fico nervosa Vai pra lá. com Graças coisa a Deus. dando errado. Tipo, Não, quando eu vejo o símbolo do tudo McDonald's, eu sei que tá tranquilo. É tudo engraçado, mas aí quando eu vejo caras na porta e aí tudo fechado no meio do nada, eu falei, já abre o Uber. 40 euros pra ir. Não, tipo, 40 euros pra aqui. fazer uma coisa aqui de trem, são 6 minutos. Eu vou botar isso no vídeo, tá? A Gaia quer fazer cocô. Verdadeiros momentos de tensão. O Binari. NRT, que é tipo, que ele tá tratado tudo isso. É o quê? Você achou que aqueles 5 ali era 5? Vou voltar pro 2. Que é aqui. Fortes momentos de tensão. E como você se sente? Cara, pior é que a gente acabou de passar por um momento de tensão. Esse take não vai dar pra ser na câmera. Porque a gente tem 10 minutos pra chegar. A gente tem 10 minutos pra chegar no trem, senão a gente fica na Itália. Em. Como é que é o nome? Vitiligo? A gente consegue pedir pro restaurante pra cozinhar esse negócio. Não, a gente tem que comer num rosto, a gente já tem comida, pelo menos. Agora, se tem rosto aqui, eu não sei. E aí a gente vai... Ai, juro. A gente vai fazer compras pra cozinhar. Em vez de comer na Itália, cozinhar na França. Ai, pra gente... Vai, é isso. A Gaia quase caiu. Ai, enfim. E a gente tá perdendo a hora da porra do trem. Mas tá chegando aqui e não deu pra pegar a câmera, pelo amor de Deus. Dá pra ver? Linda cidade da... Hã? A cidade é bonita, tem mais bonita. Linda cidade. Amei. Amei o mercado, que eu não sei nem o nome. Ai, chegou? É aqui? O quê? Cuidado pra não cair. Juro, velho. Galera, foi desespero, tá? Eu gravei no meu celular, porque não tinha nem como pegar a câmera, óbvio, porque a gente tava, tipo, desesperado no mercado, faltando 10 minutos pra chegar na estação de trem, precisando chegar na França. A gente tá na Itália. E era o último trem. Último trem.
A gente resolveu pegar o último trem, pegou o último trem e passou com a porta. Não, assim, juro, o filme, tá? O filme tá fechando, eu falei, pula! Eu falei, A porta do... Ai, queria estar com uma GoPro na testa. Tipo, a porta fazendo assim. Aí a gente chega pro cara e fala, onde que é esse aqui? Ele, é esse. Aí a gente olha a porta fechando. Eu nem Aí a gente... E a gente subiu direto, mas agora tá parado. Tem gente entrando, a Caralho. mulher ali embaixo falou, só apertar a porta verde pra outra mulher que entra com um carrinho e tal. Então, tipo, A gente se achando que a porta tava fechando. Nossa, juro. cara, Que fui checar, não achei A lugar gente, nenhum, não, e então, só- pasmem, não, a gente não sabe pra onde a gente tá indo. O cara falou, olhou, nem olhou. Ele olhou e falou assim, é esse. E a gente falou, é esse, e agora a gente não sabe pra onde a gente tá A indo. gente veio pro binário que a gente reconheceu o Mônaco. Ele falou, pior dos casos, a gente para É em o que? Mônaco. Sim, mas eu não sei se esse é E eu Mônaco. nem coisei. Esse é Mônaco? A gente não coisou. A gente A gente nunca coisou. Mas é importante, dependendo. Ainda mais que a gente tá coisando. Gente, juro. E assim, eu falei no outro vídeo, a gente tava no mercado, né? Acho que lá embaixo tá mais. Então a gente tá com coisas, correndo com coisas. Eu tropecei. Indo da França pra Itália. Não, indo da Itália pra França. Aí tá bonito aqui. Meu pé não é não. Aí a menina viu, aí eu olhei pra lá dos caras do restaurante. A menina acho que uma gargalhada sincera 4 vezes, já só nessa corrida daqui até. Eu nem ouvi o desculpador. Foi exatamente assim, né? O quê? O quê? Essa risada sincera da minha cara toda vez que eu... Vou fazer um compilado da viagem só com os momentos que você tá rindo da minha cara. Não é da sua cara, é junto com você. Só que você tá com uma ausência de risada e eu tô com uma frequência maior. Juro. Eu acho que isso faz a viagem. Que horas são? Vamos ver que horas A gente vai chegar lá. amanhã, 8h32. Vamos fazer um combinado aqui. Se a gente não chega em Antibes, vai dormir em algum lugar. E vai falar pro meu pai que a gente queria uma lua de mel. Combinado. Conta o que aconteceu. Eu fui olhar agora e falei, nossa, mas esse trem saiu 8h38. Deve ser um trem diferente do nosso, porque o nosso saiu 8h28. Ah, não. O quê? Eu falei pra Nina quando eu tava pagando, falta 3 minutos. Não, você falou quando a gente tava, quando a gente tava comprando o ticket do trem. A Gaia falou. Ela falou assim, eu falei, Gaia, calma, vai dar tempo. Aí a Gaia falou, faltam 3 minutos. Eu falei, não, então vai dar tempo, 3 minutos, é só subir. E eu não falo isso. Aí você não fala isso. Aí a gente descobriu que faltavam tipo 10 Não, a minutos. gente descobriu agora. Tipo assim, eu olhei pro celular da Nina, era tipo 8h34. Eu falei, ué, não é pra mim ter saído. Juro. Agora saiu. Em resumo, a gente tava afobadíssimo, super atrasado. De fato, a gente tava atrasado. Mas a gente tava atrasado 10 minutos. Não, a gente tava tipo adiantado 10 minutos. Chorando de rir. E a gente tá tipo assim. Ai, cara, juro, velho. Eu amo ainda. Muito! Olha que momento divertido entre nós. Se tivesse dado tudo certo, a gente não estaria rindo. Não, já E deu certo. estaria rindo. A gente... Aí agora mais 1h30. Mais 1h30. 1h30 pra chegar em Antibes, mas pelo menos a gente tem nossa comidinha comprada na Itália. Ah, foi divertido, vai. Você até gritou. Eu não vou contar pra ninguém. Então eu pensei que você fosse agitado, tá ligado? Eu queria ter visto a cena pelo POV do segurança que ele falou, é esse meu. E pulou, parecia que E eu fico muito medo, tipo, sou a pessoa que tem vergonha de, tipo, entrar no metrô quando ele tá pitando. Cara, você- Tipo, eu de ia- falar, motorista, abre a porta. Tipo, eu não eu vou embora com o ônibus. eu ia ficar do lado de fora, eu não fiquei, porque esse é o único trem pra voltar pra França. Eu ia ficar preso na E Itália. a gente ia ficar preso na Itália. Ruim. Não é ruim. Mas aí um dinheiro, né, que se gasta. Não, mas deu tudo certo. Vamos ver se não tem um sorvetinho no Antibes aberto. Gari gasta muito dinheiro, galera. Gente, quando eu fiz o vídeo e falei, que horas são agora? Eu deveria ter percebido. Eu falei, vamos ver que horas a gente vai chegar. O trem ficou... Quando A antes? gente pulou agora, eu acho que eu nem tô apertando. E o trem ficou parado por 10 minutos. E a gente assim... Nossa, Eu acho que não deu pra entender, mas quando a gente tiver... ordem cronológica. Calma. É que no caso não tem um vídeo da gente tentando comprar o negócio. Tem coisa que não tem como gravar, só tem como testemunhar. Não é? Porra, eu gravei pelo celular só, mas
que foi muito engraçado. A gente correu. Eu acho essas coisas engraçadas. Foi um dia todo. Agora é atenção pra gente em casa confortável depois de um banho. Pra contar essa Às vezes vai ter coisa interessante, gente, mas eu espero que seja tranquilo. Tranquilo. Eu ia falar que esse é o último macarrão no Brasil. E o próximo? O que você tá falando? O que você tá falando aí? Macarrãozinho. 1h da manhã? É o nosso horário padrão. Macarrão italiano na França. Luz de velas. Rua cheia. Mar.